Canal Preto CFC no YouTube, vou falar sobre Neymar. Antes, você pode curtir esse vídeo e ativar o sininho do nosso canal para receber conteúdos exclusivos. Obrigado pela sua presença sempre aqui conosco, é uma honra e uma satisfação. Neymar fica no Paris Saint-Germain. Aí vocês podem me perguntar, mas por que não ficaria se ele tem contrato? Essa é uma verdade. O Neymar assinou por 5 anos. Então, a única maneira dele deixar o Paris Saint-Germain era o Paris Saint-Germain concordando com propostas financeiras de outras equipes, né, e assinando o distrato com o atleta, recebendo o que ele achava justo. Houve uma negociação extensa com o Barcelona, mas muita gente entende que foi apenas jogo de cena, viu? Que na realidade o Paris Saint-Germain, junto com o manager Leonardo, ex-lateral brasileiro, e também com a diretoria do Paris, era de realmente forçar, deixar uma situação desgastante até o fim da janela, mas ao mesmo tempo fazer com que Neymar entenda que ele é jogador do Paris Saint-Germain e que precisa apresentar bola, que ele tem bastante, e comprometimento. Eu acho que essa é a palavra fundamental. Comprometimento. Vocês imaginem só, eu assino um contrato com a empresa de vocês durante 5 anos. Eu recebo tudo do bom e do melhor, de acordo com o que está estipulado no contrato. Então, as duas partes trabalhando de uma forma correta. Você cumpre com a sua parte 100%, mas eu cumpro com a minha parte 40%. Tem graça? Você concorda? Óbvio que não. E é o que estava acontecendo no Paris Saint-Germain. Enquanto que o dono do Paris Saint-Germain abriu o Paris para o Neymar, inclusive apresentando o jogador na Torre Eiffel, né, com a imagem do Neymar na Torre Eiffel, um negócio espetacular, uma jogada muito interessante, tentando transformar o Paris Saint-Germain num grande clube da Europa com a chegada do Neymar, que seria o protagonista, né, seria a referência de todo mundo. Imagina só, 2 anos depois, o Neymar está desvalorizado no mercado e até quis botar dinheiro do bolso, 20 milhões de euros, para tentar realmente ajudar na sua saída do Paris Saint-Germain para o Barcelona. O Paris não aceitou. Não aceitou, e aí vida que segue. E vida que segue é o seguinte, o Neymar tem 27 anos, nasceu no dia 5 de fevereiro de 1992. Ainda tem bola e ainda tem tempo para ser o melhor do mundo. Essa é uma opinião pessoal minha e opinião também do canal Pretzel FC. O Neymar tem bola para ser o melhor do mundo ainda. Se ele resolver só jogar, focar apenas no campo e no futebol, eu imagino que ele possa alcançar esta premiação. Agora, se continuar com a postura, achando que ele é muito maior do que o clube, achando que o clube não quis ajudá-lo a se transferir para outra equipe, que ele merecia isso, e achando que ele está certo, que ele é o dono do campinho, aí, meu amigo, provavelmente ele não vá a lugar nenhum. Essa semana agora com a seleção brasileira vai ser importante para ele, porque é a hora dele voltar a ser uma referência, porque o Tite considera o Neymar imprescindível e também um nome de qualificação absurda, né? Um cara espetacular na questão técnica, na questão da bola. Então, esse convívio com a seleção vai ser muito importante, porque a seleção vai abraçá-lo, ele vai ser o protagonista dos 2 amistosos contra Colômbia e Peru, e aí talvez ele possa se sentir um pouco melhor, para que quando ele voltar ao Paris Saint-Germain, ele seja escalado pelo técnico Thomas Tuchel e volte a jogar bola, que é isso que ele precisa fazer. O Neymar, a profissão dele é jogador de futebol. Se ele não estiver jogando, sempre haverá muita controvérsia em relação a ele. Agora, se ele jogar e mostrar o que ele sabe, e sabe muito, e continuar fazendo gols e levando o Paris a títulos, certamente haverá uma negociação no futuro e aí ele poderá definir para onde ele vai com a concordância do Paris Saint-Germain. Lembrando que ele está suspenso por 3 jogos na Champions League, então os 3 primeiros jogos da fase de grupos ele não poderá jogar. Depois ele segue sua vida normalmente no Paris. Tomara que ele coloque isso na cabeça, que ele precisa voltar a ser o que ele é como jogador. E esquece o que acontece extra-campo, porque o importante é ser comprometido e cumprir com as suas obrigações e o seu contrato, porque futebol e bola ele tem, e isso eu vou repetir sempre, porque ele é um baita de um jogador. Vamos aguardar os próximos acontecimentos, mas a ida dele para a seleção é importante para que ele pelo menos se tranquilize com um ambiente favorável nesse momento. Canal Pretzel FC aqui no YouTube. Debata, interaja, comente. É sempre um prazer contar com a presença de vocês. Um abraço.